O Instituto do Meio Ambiente quer definir um prazo para erradicar a população de javalis em Santa Catarina. Quem vai nos trazer mais detalhes dessa informação é o repórter Juno César. Acontece que o Ibama suspendeu novas permissões para caça de javali em todo o país. No entanto, em Santa Catarina busca agora ter uma legislação própria para poder permitir novos caçadores, permitir então que essa caça ao javali continue. E isso tem um motivo, né? Que é a questão de que os javalis eles estão acabando com várias plantações em todo o estado de Santa Catarina. O assunto, inclusive, ele já chegou à ALESC, a Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, onde o pessoal da Comissão de Agricultura já acabou aprovando uma audiência pública. A ideia é ouvir a população, ouvir especialistas a respeito desse assunto e criar uma solução. Por parte do IMA, o próprio IMA tem aí um planejamento de erradicar o javali em Santa Catarina em menos de 25 anos. Isso tem um motivo. Quem explica o motivo desta situação é a engenheira sanitarista do IMA. Nosso foco é estar fazendo o controle, né? Principalmente nas áreas onde esses animais estão causando danos ambientais. Isso acaba abrangendo propriedades rurais, mas também eles estão dentro dos fragmentos de florestas nativas. Motivo é exatamente esse. O javali, ele acaba reproduzindo muito rapidamente. E especificamente no Brasil, não tem um predador natural, ou seja, ele só reproduz. Não há um predador natural para fazer o controle da população. E por conta disso, ele está destruindo diversas plantações em todo o estado de Santa Catarina. A gente pega como exemplo aqui, por exemplo, o município de Capão Alto. No município de Capão Alto, o próprio prefeito já acabou divulgando que antes de 2019, a produção de milho no município, por exemplo, ela era cerca de 60% de tudo que o município produzia. Hoje, essa produção caiu para 25% de tudo que o município produz, justamente por conta dos javalis, que eles se alimentam do milho, destroem desde a semente já, fora de que onde eles passam, eles deixam esse rastro de destruição também. Então é um assunto polêmico, mas que já está sendo debatido, conversado dentro do IMA, que já tem um comitê para tratar desse assunto, dentro da Assembleia Legislativa também, e podemos ter novidades em relação a esse assunto nos próximos dias. Por isso, continuamos acompanhando.